vingança é sua. Segundas Intenções. Pois é, estamos no quinto dia do Outubro Rosa, uma campanha de conscientização que tem como objetivo principal alertar as mulheres e toda a sociedade sobre a importância da prevenção e também do diagnóstico precoce do câncer de mama. E além disso, agora, por último, o Outubro Rosa também aderiu à luta da conscientização do câncer de colo de útero também. Legal. Mas além da questão patológica, né, Totó, o que passa uma mulher que luta contra o câncer? Pois é, por isso que nós vamos conversar hoje com a psicóloga Tatiane Lima, que é especialista em acompanhamento de pacientes com câncer. Ela é dona do Instagram, que já estou seguindo, @papo.onco, e é líder de um projeto também, que ela vai compartilhar com a gente aqui. Bom dia, Tatiane. Bom dia, é um prazer estar aqui com vocês. É, tem sido um trabalho gratificante. A gente está no quinto dia do Outubro Rosa, mas esse Outubro Rosa, especificamente de 2020, tem sido um diferencial na minha vida. É, tem tido um resultado da qual eu talvez nem imaginava que seria tão rápido. E a gente está com o projeto Razões para Acreditar nesse Outubro Rosa. E é um grupo, né, que a gente tem com mulheres, com pacientes de câncer do Brasil e do exterior. Poxa, então, vida. São 85 mulheres que já estão participando com a gente. Uhum. E cada dia eu vou passando um desafio e trazendo uma reflexão. E elas vão compartilhando a percepção delas como uma mensagem de esperança para todas as outras. E o movimento do grupo tem sido fantástico, incrível. E para mim tem sido perfeito, assim. Eu imagino. Você falou sobre 2020, porque 2020 é um ano atípico para todo mundo. Exato. Né? Aqui no programa, até eu e o Totó, a gente falou recentemente que o câncer não faz quarentena, né? Exatamente. Então, acho que é uma frase muito válida para 2020. Agora, só, né, pegando o gancho do Outubro Rosa, conta pra gente, baseado na sua experiência, o que é e o que faz o Outubro Rosa. Bom, o Outubro Rosa, ele teve início na década de 90, nos Estados Unidos, pela Fundação Susan G. Komen for Cure, e eles começaram a tentar mobilizar a sociedade para a detecção precoce do câncer de mama. Então, existe já essa premissa que não só o câncer de mama, mas todos os tipos de câncer, quando é detectado precocemente, quando o diagnóstico é logo no início, as intervenções são mais rápidas e a possibilidade, as chances de cura são maiores. Então, esse é o nosso objetivo quando a gente fica o mês inteiro alertando as mulheres a fazer os seus exames, a ir na consulta com o médico, a se cuidar, a estar atento aos sinais do próprio corpo. E como você falou, né, 2020 é um ano atípico. Tem uma pesquisa que já lançou no mês passado e foi falado no Congresso do Todos Juntos contra o Câncer no final do mês passado, que teve uma queda de 60% da procura dos exames de diagnóstico de câncer nesse ano. Então, isso tem... ficaram com medo dos hospitais. Exatamente, né? Ficaram com medo de ir no hospital, ficaram com medo de fazer os seus exames de rotina. Então, teve uma queda nos exames de mamografia, no preventivo do SUS. Então, esse impacto nós vamos perceber também na questão da oncologia, porque em vez de termos diagnósticos precoces, vamos ter diagnóstico mais tardios. E aí a chance de cura, ela vai ficando menor. E tem a questão da metástase também, mas isso é... Bom, eu acho estranho essa coisa de ter medo de ir ao hospital, porque uma asepsia em um hospital é uma coisa incrível, né? E é o lugar onde nós deveríamos menos pegar uma doença, né? Sim. Mas por conta disso, medo, todo mundo, é uma situação atípica que nós estamos vivendo esse ano inteirinho, né? E provavelmente, e como aconteceu, né? Sim. As pessoas deixaram de fazer muitas coisas. Né? Até tinha uma estimativa do INCA que seriam para 2020, 2021, acho que era 235 mil novos casos de câncer. Porém, com essa situação, né, da pandemia, eles estão até projetando que esse número vá aumentar. Pode, né? Ser maior ainda. Pode ser maior ainda. Ah, uma coisa que a gente estava levantando aqui antes de a gente entrar no ar é sobre o impacto de quem recebe essa notícia. Eu vi pelo aquilo que você posta aqui no seu Instagram, o papo.onco,
é justamente uma ajuda para as pessoas que recebem essa notícia que estão com a doença. Exato. Como é que é isso? Eu vou muito pela minha experiência, né? A minha mãe foi diagnosticada com câncer e eu até falei esses tempos numa live que eu lembro exatamente do momento que estávamos todos da família, estava eu, minha mãe, minha tia, meu pai, sentado no carro com o resultado do exame, tinha acabado de sair da consulta com o médico e a gente, e agora, né? O que vai acontecer? E depois disso comecei a trabalhar com oncologia e o discurso é sempre o mesmo quando existe esse diagnóstico. Quando eu até trabalhava no hospital, eu me mobilizava ao máximo para estar junto com essas pacientes. Logo no receber o diagnóstico, já encaminha para mim. Para a gente conseguir entender juntas, né? Para conseguir ajudar o paciente a lidar com essa situação nova. Porque o câncer, quando a gente fala dele, é uma coisa muito distante, né? As pessoas têm essa ideia de que é muito distante, isso não vai acontecer nunca comigo. Nossa, isso. Eu vou ajudar, vou fazer, né? O tempo que eu trabalhava na ONG, tinha muita gente que ajudava, fazia. E às vezes até chegava, né? A ter o diagnóstico na família e falava, eu nunca imaginei que eu fosse passar por isso. É a mesma situação, eu também nunca imaginei que eu fosse vivenciar isso na minha família, né? Então, tanto na minha casa, teve uma tia, uma amiga. Então, a gente começa a entender que o impacto do diagnóstico, ele é não só físico, né? Porque na mulher tem a mutilação da mama, certo, né? Tem cicatrizes, marcas, vai tendo limitações do próprio tratamento. O cabelo, né? E o impacto emocional, né? Tipo, o que eu vou fazer agora? Vem essa perspectiva, né? De eu vou morrer, né? Eu acredito que seja a primeira situação é essa, exato, né? Que a pessoa fala assim, não tem cura. Exato. Acabou, agora acabou. As duas situações, né? A pessoa diz que sente que o chão cai, tipo, não tem mais, ela não tem mais estabilidade de, tipo, e agora o que eu vou fazer? Estou pisando em terra firme, né? O diagnóstico de câncer, ele dá essa sensação. E aí, o que a gente precisa fazer, né? O que é esse movimento? Até tem, no grupo a gente tem mulheres que estão em tratamento paliativo e tem mulheres que estão, assim, pegando o exame do diagnóstico e falaram assim, eu estou aqui porque eu não sei o que eu faço, né? É. Então, nesse grupo, tá sendo muito bacana que tá tendo essa troca de vivências em etapas diferentes. E é justamente essa sensação. O meu chão sumiu, o que eu vou fazer agora? Certo. Então, o meu trabalho enquanto psicóloga é ressignificar esse momento, né? Está difícil, temos um diagnóstico grave, não é brincadeira, né? Certo. Existe o sofrimento, mas o que a gente vai fazer com esse sofrimento? Como que a gente vai ter uma perspectiva de vida? Né, exato, na vida. Exato. Isso, eu achei muito legal isso dentro do teu Instagram aqui, que você coloca muitas mensagens de otimismo mesmo, né? Sim. Que apesar de a gente ter problema, né? Existe vida em você. Eu achei muito legal essa frase aqui. Exato, né? Porque acho que quando a pessoa descobre, eu fico me colocando no lugar de uma mulher que descobre recebe um diagnóstico de câncer. É realmente você se ver sem chão, né? Sim. E aí, colocando agora a parte da sociedade, né? O social, família, quem tá em torno dessa pessoa. O que fazer? Qual que é o papel da sociedade enquanto acompanhamento e rede de apoio para essa pessoa que recebeu, mulher recebeu o diagnóstico de câncer? É fundamental, essencial. Tem muitas mulheres e homens também, né? Aqui a gente tá no Outubro Rosa, direciona mais para mulheres. Mas tem muitas pessoas que relatam, né, o sentimento de solidão dentro do diagnóstico de câncer. Então, a pessoa se sente sozinha. Tem até uma ONG, que é a Oncoguia, eles têm o slogan, né, você não está sozinho. Então, essa é a ideia que o paciente tem. Uma, porque existe esse receio, né, de tipo, ah, eu vou falar, né, a minha família não vai entender, ou então eu vou preocupar as pessoas que estão ao meu redor, eu preciso dar força para eles. Isso acontece muito. O próprio paciente fala, eu preciso dar força pra minha família. Eu falo, não, todo mundo tem que dar força pra todo mundo, não é só você. Tem aquela coisa de ser o suporte. Exato, exato, exato. E isso acontece com muita frequência, mas ter uma rede de apoio, você ter um suporte, né? Não só da família ali, mas os amigos também.
Eu até fiz uma postagem esses tempos, né? Meu amigo tá com câncer, o que que eu faço? Né? É. Porque é o que as pessoas mais fazem. E agora? Meu amigo descobriu que tá com câncer, o que que eu faço? Uma coisa que eu sempre falo, gente, não é só o câncer a vida da pessoa. Exato. É uma situação que a pessoa tá vivendo. Se ela quiser conversar isso com você, ok. Se nós estaremos ali pra conversar sobre isso. Mas ele quer conversar sobre a vida. Existe, como é a frase, né? Existe uma vida ali. Exato. É, né? A pessoa tem seus gostos, tem suas vontades. Então, às vezes, o paciente é diagnosticado com câncer. Aí, os amigos, vamos ali na pizzaria comer uma pizza, né? E aí, às vezes, não chama, não, porque ela tá em tratamento. Eu não sei se ela quer sair. E aí, a pessoa tá lá em casa e fala, nossa, todo mundo saiu e não quis me levar. Exato. E começam a fazer com que aquele paciente com câncer se sinta o patinho feio da turma, né? Sim, e assim, vai ter dias que o paciente, ele vai estar mais deprimido, ele não vai querer sair muito. Vai ter dias que vai estar debilitado, vai ter algumas limitações. Mas eu priorizo a questão de ser presença. E o ser presença pode ser no digital, de você mandar uma mensagem, bom dia, você tá bem, tá precisando de alguma coisa, ó, tô indo aí, né? Coisas simples também, eu falo coisas práticas. A mulher tá lá, acabou de fazer quimioterapia, tá fadigada, não consegue lavar a louça da casa. Amiga, vai lá, peraí, eu vim aqui lavar a sua louça, você tem roupa pra lavar? Vou pôr pra bater pra você. Coisas práticas, ó, certo. Vou levar você no médico, vou te acompanhar na quimioterapia. O tanto de pessoas que não tem acompanhante nas consultas, né? Pra levar até a quimio, às vezes a gente... A paciente ia, voltava debilitada da químio, passava mal, ficava horas ali esperando melhorar para poder dirigir para ir para casa. Gente. Seria o caso de estar ao lado. Exato. Exato. Você não precisa treinar, conversar, alguma coisa pelo não. Que a Tatiana tá falando aqui. É só você estar ao lado. É que, na verdade, né? esse treinar, esse conversar, existe os profissionais para isso. Exato. Né? Então o amigo também é aquele, ó, vou levar. A gente fala uma coisa que também não é muito bem-vinda, né? Tem um ditado que, assim, é que eu e Totó, a gente concorda muito nisso que eu vou falar agora. Me corrija se eu estiver errada, viu, Totó? Chama assim, que a sua mão direita faz, que a sua esquerda não fique sabendo. Uhum. Tem muita gente que ajuda pra postar que tá ajudando. Exato. E nessa coisa eu já não concordo. Porque eu já vi pessoas ajudando, né, idosos, pacientes de câncer e tal, e publicando. E eu acho que não é um momento de exposição. Sim, sim. Então, se você pudesse deixar uma mensagem pra pessoas que vão ajudar, amigos que têm diagnóstico de câncer, pra não expor esse tipo de pessoas, eu gostaria muito, porque eu acho que expor essa pessoa nas redes sociais, né? Publicar que tá indo lá ajudar, que tá indo levar na quimio, que tá indo... Eu acho que expõe o paciente de uma forma que não é bem vinda, né? É o momento dele. Sim, momento, se não, ele não, quiser, ele posta. Exato, né? Eu ia falar isso. A gente tem que entender, né? Qual que é o movimento dessa amizade aí, né? Porque se são amigas que sempre vão pro shopping e postam uma foto... Tudo bem. Né? Uhum. Então, por que elas não vão postar uma foto que estão indo juntas pra quimioterapia? Isso. Né? Mas se for algo que, tipo assim, estou postando a foto pra mostrar pras pessoas que eu estou ajudando, né? Eu acho que o ser presença, o estar junto, é você também entender até onde você vai, né? E eu acho que isso vai muito da questão das relações, né? A gente precisa ter relações mais sinceras, ter vínculos mais profundos com as pessoas, pra gente conseguir entender melhor, né? Quem é a pessoa que tá na nossa frente e se ela vai se sentir confortável com isso. Não é errado postar, viu, gente? É porque às vezes o paciente de químio tá sem cabelo, sem sobrancelha. Sim, sim. Vai ter aquele dia que ela não quer aparecer. Vai deixar, né? Mal, né? E justamente, eu acho que o conhecer o bom vínculo é aquele que você olha e fala assim, vamos postar uma foto que a gente tá indo pra químio? Isso. E a pessoa falar, não, hoje eu não tô muito afim. Não, beleza. Tá, então, só pra encerrar, você acha essa coisa de rede social que nós temos hoje, já dentro do assunto aqui, tá ajudando mais ou não? Tá quebrando os tabus? É. Expondo de uma forma positiva ou não? Do câncer, isso, né? Depende. Porque assim como na pandemia, no câncer é o maior rede de fake news que existe. Né? Então, assim, o que eu coloco sempre, né? É procurar informação de qualidade. Certo. Não é só jogar lá no Dr. Google e querer, porque aí vem as curas milagrosas. Vem coisas absurdas, né? E o paciente, ele vai entrando naquilo, ele vai se colocando em risco muitas vezes. Porque ele quer cura. Exatamente. Não, então, assim.
Então, assim, a gente precisa estar atento a essas questões, mas, ao mesmo tempo, ajuda. Então, temos perfis, assim, que eu indicaria de olhos fechados, de médicos, né? Uhum. Os melhores médicos estão lá gravando um vídeo, tipo assim, o remédio faz mal ou não faz? Então, assim, vai nessas pessoas de referência. Uhum. Então, eu acredito que o digital, ele ajuda muito porque aproxima, né, o conhecimento dessas pessoas que tipo, eu, quando eu vou nesse congresso do Todos Juntos Contra o Câncer, eu olhava assim, eu falava assim, nossa, é o doutor fulano que eu via lá na televisão, na Globo, tá passando aqui do meu lado. Então, sim, assim, é, o digital também, ele dá esse acesso. Nossa, eu tô tendo uma aula com o médico tal, com a psicóloga tal. Então, exato, tá exato. Bastante. A gente tem os dois lados, acho que é 50-50, certo, né? Que ao mesmo tempo que a gente consegue ter informação de qualidade com pessoas boas e de referência, por outro lado, também tem as pessoas que exploram e utilizam para notícias ruins, dando uma esperança irreal. Sempre tem alguém que faz isso, infelizmente.